Vamos embalar junto esse Big Pocket Coral? Primeiro, a gente coloca o pocket dentro desse saquinho de tecido perfumado, que é para chegar protegido até vocês. A gente sempre passa esse cheirinho dentro da sacola que vocês amam. Depois, colocamos ele dentro da seda, colocamos na sacola e fazemos um laço bem caprichado. E está pronto para ir para sua casa. Adquira o seu no link da bio.